Profissionais corajosos e bons podem ser vulneráveis? Esta é a reflexão do vídeo de hoje, a partir do livro A Coragem de Ser Imperfeito, de Brené Brown. Mas antes da gente começar a falar um pouco sobre esse assunto, eu peço que você entre aqui e clique no inscrever-se. Inscreva-se no meu canal, que dessa forma você vai receber em primeira mão os vídeos e o conteúdo que a gente posta aqui sobre literatura e negócios. É só clicar em inscrever-se aqui no cantinho da tela, nesse canto ou nesse canto, já não lembro, mas tem um botãozinho ali para você clicar, ou na própria página do YouTube, no botão vermelho, inscrever-se. Assim a gente fica mais próximo e você fica sabendo tudo que a gente posta aqui no canal do Prosa Nova. A Coragem de Ser Imperfeito, de Brené Brown, que é uma pesquisadora da Universidade de Houston, e há muitos anos, há mais de uma década, ela pesquisa temas como vulnerabilidade, coragem, dignidade e a vergonha de ser humano. Temas que às vezes a gente deixa de lado um pouquinho das costas e não aborda muito, mas que é parte indissociável da nossa condição humana. Esse livro me chamou bastante atenção porque ele é um chamado para que a gente seja mais vulnerável, portanto, mais ser humano, mais próximo, mais tranquilo e mais apto a desempenhar melhor características muito desejáveis hoje em dia nas empresas, como, por exemplo, a criatividade. Sim, ela coloca a vulnerabilidade como uma face obrigatória, indissociável da criatividade. Se você não se permite ser vulnerável, você também não será criativo. Portanto, ao se revestir de uma postura rígida, inabalável, uma postura que não coloca a sua emoção no jogo, dificilmente você será uma pessoa criativa. Como cobrar a criatividade de alguém que não pode exercitar a sua vulnerabilidade no ambiente profissional? Esta é uma das reflexões que esse livro super interessante da Brené Brown coloca, Coragem de Ser Imperfeito. Olha só o título do livro, né? A Coragem de Ser Imperfeito, ou seja, para ser o que de fato você é, para ser humano, genuíno, é preciso ser corajoso. Eu proponho a gente discutir esse livro principalmente em três tópicos que eu separei e que mais me tocou, mais me chamou a atenção. Os três tópicos são ser e saber, vergonha e vulnerabilidade, que é o tema principal desse livro. Sobre ser e saber, separei um trechinho muito pequeno aqui, mas bastante significativo do livro da Brené Brown. Vamos ler juntos. O que nós sabemos tem importância, mas quem nós somos importa muito mais. Ser em vez de saber exige atitude, disposição para se deixar ser visto. Isso requer viver com ousadia, estar vulnerável. O primeiro passo dessa viagem é entender onde estamos, contra o que lutamos e aonde precisamos chegar. Olha só, exige atitude e disposição para se deixar ser visto, atitude para ser verdadeiro, atitude para ser sincero. Muitas vezes a emoção é convidada a ficar de fora do jogo empresarial, das relações corporativas, e ela coloca que não, você deve deixar a emoção transparecer. Claro, no decorrer do livro ela vai discorrer um pouco sobre como que isso deve se dar, preservando a pessoa, preservando a intimidade, né, e não se expondo à toa. Isso deve se dar através de relações de confiança, né? Você não vai se mostrar simplesmente a qualquer tempo sem entender quem são as pessoas que estão ao seu lado. Então, construir relações de confiança é fundamental para que essa vulnerabilidade aconteça e para que a essência do ser esteja mais presente. Diferenciando o ser do saber, né? A grosso modo, aí pegando o pensamento dela e o que eu já tenho lido aí de outros autores, né? Autoras. O ser é essencial. Né? E o saber é muito técnico, né? A pós-graduação que você fez, o curso de atualização de determinado software ou sistema, tudo isso está no campo do saber. E o campo do ser é
a sua habilidade relacional, comportamental, que você desenvolve, por exemplo, em terapia, em reflexão, em meditação, nos seus momentos mais íntimos, tudo isso aí é o campo do ser. E ela coloca que o ser é mais importante do que o saber, que é o ser que faz com que você brilhe mais, se relacione melhor. Então, primeiro você entender o que é do campo do saber, o que é do campo do ser. E ela te faz um convite muito forte para que o ser seja mais instigado e transpareça mais. Segundo ponto que eu queria discutir aqui, vergonha. Vamos ler o que ela tem a dizer. O medo do ridículo e a depreciação são usados para controlar as pessoas e mantê-las na linha, claro, na sua empresa? Apontar culpados é uma prática comum? O valor de alguém está ligado ao sucesso, à produtividade ou à obediência? Humilhações e linguagem abusiva são frequentes? E quanto ao favoritismo, o perfeccionismo é uma realidade? Comparação. A competição saudável pode ser benéfica, mas há comparação em disputa o tempo todo, velada ou abertamente? A criatividade tem sido sufocada? As pessoas são confinadas a padrões estreitos em vez de serem valorizadas por suas contribuições e talentos específicos? Há um modo ideal de ser ou um tipo de habilidade usado como medida de valor para todos? Desmotivação. As pessoas estão com medo de correr riscos ou tentar coisas novas? É mais fácil ficar quieto do que compartilhar ideias, histórias e experiências? Olha só o diagnóstico, a anamnese como médico, né, que ela propõe na sua empresa. Quem nunca respondeu sim para várias dessas perguntas? Quem nunca trabalhou ou trabalha em um ambiente altamente competitivo, que as pessoas têm medo de errar, têm medo de ousar, têm medo de inovar, por estarem receosas de que em aquilo não dando certo, elas serão penalizadas? Este é o grande risco, o inibidor de criatividade, quando a vergonha é colocada à prova a todo momento. Ou seja, você tem que ser criativo, inovador, mas se você errar, você vai pagar caro por isso. Esse pagar caro por isso é muito complicado, porque as pessoas se retraem, as pessoas não querem se mostrar vulneráveis se o preço for alto a se pagar no momento do erro. Então a vergonha é uma questão muito forte para você pensar nas relações das empresas. Se a sua empresa coloca o erro com status de vergonha, ou seja, é feio errar, é proibido errar, dificilmente você vai ter pessoas criativas trabalhando contigo. Ou seja, pessoas vulneráveis são pessoas criativas. Pessoas que não conseguem mostrar a sua vulnerabilidade também não conseguirão mostrar a sua criatividade. E o último ponto é a vulnerabilidade em si. Para mim isso é tão importante, o livro fala tanto disso que merece um tópico à parte. Mais um trecho aqui lendo do livro da Brené Brown. Vulnerabilidade não é algo bom nem mal, não é o que chamamos de emoção negativa e nem sempre é uma luz, uma experiência positiva. Ela é o centro de todas as emoções e sensações. Sentir é estar vulnerável. Acreditar que vulnerabilidade seja fraqueza é o mesmo que acreditar que qualquer sentimento seja fraqueza. E por fim, acho que daria para destacar um belo conceito de liderança que a Brené Brown coloca, que ele fala o seguinte: líder é alguém que assume a responsabilidade de descobrir o potencial de pessoas e situações. O termo nada tem a ver com composição, status ou quantidade de subordinados. Deixar de ser alguém, isso líder, que pensa ter sempre a melhor ideia ou solução para os problemas e se tornar o melhor ou a melhor líder de pessoas. Ou seja, deixar de ser alguém que pensa ter sempre a melhor solução. O líder precisa estar vulnerável o suficiente para ouvir as melhores soluções, premiar, reconhecer quem contribuiu mais e incentivar quem porventura não tenha contribuído de maneira tão assertiva. Enfim, fazer esse mix, permitindo que a vulnerabilidade própria e de todo o entorno aconteça de maneira satisfatória e plena. A Coragem de Ser Imperfeito, um livro muito bacana de Brené Brown, e indicaria também assistir o TED Talks, que ela participou, que é um dos mais assistidos de toda a história do TED, que ela fala justamente sobre vulnerabilidade. Vale a pena assistir, o link está aqui, se é que você já não assistiu.
e é uma maneira também de conhecer um pouco mais do pensamento desta autora, tão interessante para as nossas relações profissionais, corporativas e pessoais também. Obrigado pela sua audiência e até a próxima!